Olá pessoal, tudo bem? Tô aqui fazendo mais um videozinho, desmanchando aqui uma jaqueta, fazendo um trabalhinho aqui, tirando o fecho de uma jaqueta. Inscreva no canal, dê um like pra mim, ok? Deixa um likezinho pra mim, tá, minhas amigas? Você não tem, se você não pode rodar ficar aí assistindo, coloca, bota, põe rodar os vídeos aqui, tá meio escuro, não sei se é a minha visão, tô com a visão ruim hoje, bem ruim mesmo. A visão tá embaçada e o tempo tá feio lá fora. Começou a esfriar de novo. É uma loucura. Tempo doido. Aqui no Rio Grande do Sul, uma hora tá frio, outra hora chovendo, outra hora calor. Ai, coisa séria. Eu tô com a minha visão embaçada. Ai, trabalhando com a jaqueta. Tirando fecho da jaqueta. Tá muito escuro. Quando embaça, aí mesmo que não enxerga nada. É uma coisa séria, pessoal. E as lives demoram mais para passar os vídeos, para passar rápido. Às vezes eu começo a fazer aqui, tirar o fecho, quando eu vejo, eu tô com 20 minutos. E a gente tem que cuidar, né? Jaqueta de nylon. É perigoso. Cortar, né? A minha visão tá baralhada bem nesse cantinho aqui. Ai, tem que ir lá, tem que ir no médico pra ver. Isso. Já tô terminando aqui até, já tirei um lado. Agora só falta essa pontinha aqui pra tirar. E embaça, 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 embaça. Parece uma coisa. Tem que ir no oculista de novo. Ai, ai. Tá fácil, pessoal. Não tá fácil. Eu já tô com 70 anos. Já tô com quase 70, gente. De 8 de outubro faço 70. Então, né? Não sou tão novinha assim, né? Até que eu tô chegando bem. Mas esse olho aqui tá danado. E os óculos também não ajudam, né? Ai, tem que tirar. A vontade de puxar o negócio que tem aqui, mas não adianta, é lá dentro do olho. Esse tempo aqui tá muito longo. O tempo tá ruim aqui. Tá devido às queimadas que estão por aí, acho que tá vindo a fumaça pra cá. Tá embaçando tudo. Passa o dia, parece uma névoa. Consegui tirar. Consegui tirar. Agora. É isso. Eu tô falando com você, mas eu tô baralhando só as minhas vistas. Eu acho que é açúcar no sangue. Tem que cuidar. Eu não tenho diabetes. Se tivesse diabetes, tá certo, mas não tem. Açúcar no sangue não é diabetes. É glicose alta. Eu acho que eu tô com a glicose alta. E eu não tomo café com açúcar, tomo café sem açúcar. Café amargo eu tomo.
Primeiro dia eu estreiei, mas depois eu acostumei. O açúcar não faz bem. Isso que o açúcar que eu uso aqui é o demerara. Açúcar demerara. Que não faz mal. Mas eu já acostumei a tomar café sem açúcar, né? Minhas amigas. O açúcar que faz mal, né? Ele sobe a diabetes. Mas tudo que a gente vai comer tem açúcar, na verdade. Aqui é umas costuras que a minha irmã manda para me fazer. É tirar o fecho da jaqueta. És fiel em todo tempo.
13 minutos. É isso, pessoal, tá, minhas amigas? Anote aí. Como é que vocês dizem? Anote não. Dê um likezinho aí pra mim, tá bom? Compartilha meus vídeos, minhas lives, tá bom? Então, ó, tchau pra vocês, ó. Obrigado pela força, tá bom?